Boa noite a todos. Dou início a mais uma sessão ordinária do Tribunal Superior Eleitoral, 4 de maio de 2021. Nós não teremos sessão administrativa hoje. Trago uma boa notícia de que já conseguimos digitalizar a quase totalidade dos nossos processos. Na verdade, todos os que estavam aqui quando nós chegamos, numa listagem feita pela ministra Rosa Weber, nossa querida antecessora, nós já digitalizamos todos eles numa quantidade correspondente a 7.675 volumes, com quase 2 milhões de folhas digitalizadas. A digitalização, evidentemente, além de facilitar o acesso aos processos, nos dispensa do suplício que era a assinatura física de todos os votos, que era um fenômeno paleolítico na era digital, e, portanto, ainda há um resíduo mais mínimo que não foi digitalizado por processos que estavam fora do TRE por alguma razão ou que ainda não tinham subido. Eu aqui gostaria de aproveitar para parabenizar o empenho de todas as unidades envolvidas e especialmente a Secretaria de Gestão da Informação e a Secretaria Judiciária, que mesmo durante a pandemia, com os cuidados próprios e pessoal mínimo e em revezamento, conseguiu cumprir essa missão em tempo recorde. Portanto, parabéns, muito grato em nome do presidente, em nome de todo o tribunal. Chamo a julgamento, ainda não, do início à sessão jurisdicional e peço ao senhor secretário João Paulo Oliveira que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada inteiramente por videoconferência em 29 de abril de 2021. Presidência do senhor ministro Luiz Roberto Barroso, presente à sessão, os senhores ministros Edson Fachin, Alexandre de Moraes, Luiz Felipe Salomão, Mauro Campbell Marques, Tarcísio Vieira de Carvalho Neto e Sérgio Banhos. Vice-Procurador-Geral Eleitoral, Dr. Renato Brio de Góes. Às 10 horas e 16 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da anterior. Foi julgado um processo e a sessão foi encerrada às 11 horas e 25 minutos. Não havendo qualquer ressalva quanto à ata, declaro-a aprovada. Chamo para julgamento da relatoria do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, a prestação de contas número 166-67, originária de Brasília, com pedido de destaque formulado pelo ministro Alexandre de Moraes. Requerentes: Partido Republicano da Ordem Social Nacional e Eurípides Gomes de Macedo Júnior e também José Dalton Barbosa de Souza. O objeto aqui é uma prestação de contas de órgão partidário nacional relativa ao exercício de 2015. O histórico do julgamento é o seguinte: na sessão por meio eletrônico de 16 a 22 de abril de 2021, o processo foi retirado de julgamento por pedido de destaque formulado pelo ministro Alexandre de Moraes. Haverá sustentação oral. Encontram-se presentes na sala de videoconferência o doutor Alex Duarte Santana Barros, que falará pelos requerentes, e o doutor Renato Bril de Góes, vice-procurador-geral eleitoral, que falará pelo Ministério Público Eleitoral. Indago do senhor advogado doutor Alex Barros, bem como do doutor Renato Bril, se dispensam a leitura do relatório. Sim, presidente. Sim, Vossa Excelência. Assim sendo, concedo então a palavra inicialmente voltou, perdão. Cumprimento a todos, em nome do Vossa Excelência, senhor presidente Luiz Roberto Barroso. Direto ao ponto, esse processo de prestação de contas tem duas questões que merecem uma melhor atenção. Dizem respeito, a primeira delas, sobre a efetiva contratação e prestação de serviços de duas empresas
que transcorreram, uma delas de 2014 a 2016 e outra de 2015 a 2016, o qual estão julgando para a sessão de contas de 2015. No caso, seria a contratação das empresas Sistema de Logística Virtual e Planalto, Marketing e Serviços Limitados. Essas duas empresas, elas foram criadas e já de início prestando serviço para a agremiação partidária. Elas anexamos, né, o processo, os contratos, as notas fiscais, os cheques nominais, a comprovação do pagamento do FGTS de todos os funcionários, comprovação das RAIs, relatórios de funcionários e indicação de todo o conteúdo produzido pelas empresas, especialmente de cunho jornalístico, uma delas, e a outra que participou, a Sistema de Logística, para a criação dos órgãos partidários em todo o país e a parte de filiação. O próprio sistema de estatística do PSE, ele fornece o crescimento exponencial do partido e ele se deu um grande pico nos anos de 2014, 15 e 16, justamente pelo trabalho do sistema de logística virtual. A Planalto, ela cuidou mais da parte de assessoramento de comunicação, então todas as postagens, parte de site, elaboração, acompanhamentos, redes sociais, as pessoas estavam envolvidas nesse trabalho. Ocorre que essas empresas, elas prestaram o serviço e contrataram um grande número de funcionários tomadores de serviço que prestaram serviços para o partido durante 2014, 15, 16, com exceção da Planalto, né? A Planalto foi 15, 16, e houve um questionamento do Ministério Público. Ele levantou que teve uma informação da existência de um inquérito policial instaurado no município de Planaltina de Goiás por um delegado local e que chegou essa informação à Procuradoria-Geral Eleitoral que essas empresas não teriam prestado serviço para o partido, que elas sequer existiam. Isso foi uma informação, porque não consta nos autos. Não consta nos autos esse inquérito, chama atenção porque é um inquérito em fase embrionária de investigação, ele não consta nos autos. Mesmo assim, eu procurei informações e trouxe nos meus memoriais, né, peço até vênia, porque ao longo desse processo, pelo menos uns 3 memoriais eu apresentei e ainda apresentei mais um memorial no final da tarde de hoje, que pode ser acompanhado por Vossas Excelências. Mas o fato é o seguinte, a questão, o TSE está afastando toda a documentação comprobatória da prestação dos serviços e regularidade dessas empresas com base numa informação de um inquérito em andamento que foi instaurado em 2019, às vésperas da eleição municipal, por um delegado que hoje é prefeito da cidade onde foi instaurado o inquérito. Então, eu questiono se vamos passar a ter julgamentos com base em prova indiciária, não tem por que cumprir a Constituição. Eu acho que perde por completo todo o rol de garantias e direitos que a Constituição assegura. O segundo ponto que eu trago para reflexão, que foi objeto de questionamento, foi a aquisição de 2 aeronaves pelo partido no exercício financeiro de 2015. A primeira foi um monomotor no início de 2015 e a segunda foi um helicóptero no final de 2015. No exercício financeiro de 2015 foi utilizado mais um monomotor que perdurou todo o exercício. Essas 2 aeronaves, elas existiram na vida do partido e foram registradas em nome do partido, isso é importante, até o exercício financeiro de 2017, quando o monomotor foi vendido, inclusive pelo mesmo preço que ele foi adquirido. O helicóptero, por ser mais útil, a facilidade de utilização dele é melhor, ele ainda continua dentro do partido. Finalidade dessas aeronaves
seria uma questão subjetiva. Mas o que interessa para as prestações de contas, como Vossa Excelência tanto reitera, é a questão da confiabilidade, da transparência e da regularidade das despesas. Quanto a essas aeronaves, nós, como disse, né, elas estão registradas no nome do partido, ela consta em toda a documentação, temos o diário de bordo, fizemos a transcrição do diário de bordo para identificar a locomoção dessas aeronaves. E, então, portanto, entendemos que a regularidade, ela está bem clara. A questão da confiabilidade e a transparência é porque todos os gastos encontram nas prestações de conta. Não houve omissão e nem em um momento foi algo escondido. Foi sempre transparente a forma de utilização. A questão é que não temos hoje, nem na legislação e nem no âmbito das resoluções do TSE, um modo eficaz de avaliar a utilização desses veículos, que nós, infelizmente, os partidos políticos têm aprendido na prática a cada julgamento de uma prestação de contas, que há uma reprovação e aí há uma adequação àquela utilização. Mas eu acho que o mais importante nesse ponto é avaliar se a despesa, a aquisição, Veloso, salvo engano, de 2004, quando ele fez uma interpretação para admitir como regular a aquisição de veículo, é possível, sim, partidos políticos terem aeronaves no seu âmbito de atuação, até porque quem convive, quem conhece da atividade política partidária sabe o quanto que é importante ter veículos de transporte mais rápido. Mas o mérito dessa escolha, ele é discricionário. E a Constituição Federal, ela assegura aos partidos políticos essa autonomia. Não só a Constituição, mas a Lei 9.096, Lei dos Partidos Políticos. Então, com essas duas considerações, gostaria que Vossas Excelências refletissem. E por último, já chegando ao fim da minha sustentação, eu trouxe uma questão de ordem que só ocorreu por causa do transcurso do prazo dos 5 anos, que seria uma possível prescrição. Essa questão de ordem eu trouxe uma petição feita ontem, porque ao avaliar a resolução 23.622, me parece que não foi da melhor técnica a elaboração dessa resolução. E eu explico. É uma resolução que está suspendendo a eficácia de um dispositivo de uma lei federal. Logo, a princípio, há uma violação ao princípio do Pacto Federativo e uma usurpação da competência legislativa. Tanto é que, para a realização das eleições municipais de 2020, tivemos uma convocação, o Congresso Nacional fez uma emenda constitucional a 107. Então, acho também que é um ponto a ser considerado em eventual sanção ao partido. No entanto, eu reafirmo que a regularidade das contas do partido, todo o empenho, ano passado, só que não tinha como controlar, e qualquer avaliação que fuja o exame da regularidade, confiabilidade e a transparência seria uma avaliação subjetiva e que entraria no campo da discricionariedade. E isso está reservado por ser um direito constitucional dos partidos políticos. Por isso que eu peço a reconsideração, a consideração de Vossa Excelência para que reflitam e aprovem as contas do Partido PROS. Muito obrigado. Boa noite. Muito obrigado, doutor Alex Barros. Passo a palavra, então, ao vice-procurador-geral eleitoral, doutor Renato Bril de Góes. Senhor presidente, boa noite. Excelentíssimos senhores ministros, meu cordial boa noite. Que estendo também ao doutor Alex Barros, causídico do requerente.
Eu vou iniciar dizendo que a única transparência que tem nessa prestação de contas é a desfaçatez total por parte do presidente do PROS, senhor Eurípide Gomes de Macedo Júnior, na aplicação de verba pública federal, que é que cuida-se o fundo partidário. Aqui há uma pléiade, nesse processo de prestação de contas, de irregularidades graves na aplicação do recurso público do fundo partidário. E é isso que o país não tolera mais, esse tipo de desvirtuamento de aplicação de recursos públicos para fins privados, pessoais, para atender a motivos pessoais de pessoas que estão, eventualmente, no caso, dirigindo partido político. E não há de se falar em análise de prova indiciária, com a devida vênia aqui. O processo de prestação de contas foi muito bem analisado pela AZEPA, há uma documentação vasta, o Ministério Público Eleitoral apresentou seu parecer técnico também, embasado por análise técnica, ou seja, há com saciedade provas que deram ensejo à análise contábil a demonstrar as irregularidades que foram apontadas em ambos os relatórios técnicos e que agora está sob análise desse Tribunal Superior Eleitoral. Não só isso, apensado a essa prestação de contas, senhor presidente, há um pedido de quebra de sigilo bancário, quebra de sigilo que foi deferido pela ministra Luciana Lossi nos anos de 2014 e 2015, referente aos repasses dos fundos partidários. Ou seja, aqui, além das provas normais, houve ainda mais subsídios de factual, de provas efetivas, a embasar a análise por parte do órgão técnico do Tribunal Superior Eleitoral. E nesse contexto, eu só gostaria de pontuar, resumidamente, as principais irregularidades contidas. Aquisição de um helicóptero usado modelo Robson R66, prefixo PP-CHF, para fins particulares. Compra de uma aeronave bimotor usada modelo MB-810, por meio de negociação escusa. Aqui, até interessante aqui, quem pagou a corretagem não foi quem vendeu, mas quem comprou, o partido. Uma coisa que não é absolutamente usual. Contratação de funcionários terceirizados pelo PROS para burlar a fiscalização. Aquisição de bens imóveis com preços superfaturados. Locação de aquisição com preços acima do mercado. Desvirtuamento da contratação de diversos escritórios de advocacia. Inclusive, não sequer juntou o comprovante de 80 mil referente ao pagamento do escritório de advocacia, nem sequer o contrato de prestação desses honorários advocatícios. A maioria desses fatos já estão sendo apurados no âmbito da seara civil e criminal, ou seja, há inquérito policial instaurado e em andamento, e foi baseado em um procedimento administrativo instaurado pela Procuradoria da República do Estado de Goiás, pelo Procurador Regional Eleitoral. Há também ação de visando a instauração de ação de improbidade administrativa, representação em curso no Ministério Público Federal, no Distrito Federal, já que a sede do partido é aqui em Brasília. Ou seja, há aqui apuração por improbidade administrativa, crimes, inclusive os crimes descritos na portaria de instauração, diz a lavagem de dinheiro, a organização criminosa, dentre outros. Eu vou me pontuar agora em relação à alegada prescrição que foi feita recentemente, se eu não me engano, na data de ontem, pelo partido requerente. O Ministério Público Eleitoral entende que não há prescrição por dois motivos. Primeiro, o parágrafo aplica-se a ser as sanções. Ou seja, aqui cuida-se de prestação de contas do ano de 2015. Então, tempus regit actum.
Actum. Então, em 2015, vigorava a resolução TSE 23.432 de 2014. Ela que rege a análise dessa prestação de contas e seu julgamento. E o que diz o parágrafo 2º do artigo 48? A sanção de suspensão de repasse de novas cotas do fundo partidário por desaprovação total ou parcial, e aqui reitera-se o pedido de desaprovação, deverá ser aplicada de forma proporcional e razoável pelo período de 1 a 12 meses, ou por meio de desconto, que é a reposição ao horário, que nós estamos defendendo, do valor a ser repassado, de importância apontada como regular, não podendo ser aplicada a sanção de suspensão caso a prestação de contas não seja julgada pelo juiz ou tribunal competente no prazo após 5 anos de sua apresentação. Ou seja, não podendo ser aplicada a sanção de suspensão. Então, o parágrafo 2º do artigo 48 da resolução, que cuida da matéria aqui, ora em análise, ela prevê tão somente, se o processo não for julgado dentro do prazo de 5 anos, a não aplicação da sanção de suspensão. E, em momento algum, ela estende isso à devolução, ao ressarcimento dos valores irregulares ao erário público. E isso está na dicção expressa do parágrafo 2º do artigo 48 da resolução TSE 23.432, aplicável no caso, porque era a resolução que regia a prestação de contas à época. Então, esse é o primeiro argumento para afastar o pedido dos requerentes no sentido de não aplicar sanções. No máximo, haveria a não aplicação da suspensão dos fundos partidários, mas nunca a impossibilidade de determinar a devolução aos cofres públicos dos valores irregulares geridos e aplicados irregularmente pelo partido político PROS. O segundo argumento é que o artigo 1º... E em relação à resolução, a defesa também pontua que haveria violação ao princípio da legalidade, estaria o TSE legislando sobre matéria processual. Mas o artigo 1º da resolução TSE 23.662/20, que determinou a suspensão dos processos, do prazo de 5 anos, dos processos referente à prestação de contas dos partidos políticos, é uma resolução do TSE que tem força legal. Por que tem força legal? Porque o artigo 61 da Lei Orgânica dos Partidos Políticos assim delegou. Artigo 61 da Lei 9.096. O Tribunal Superior Eleitoral expedirá instruções para a fiel execução desta lei. Ora, e foi assim que o TSE, e agora pela primeira vez está enfrentando esse tema, editou a resolução 23.622/20, onde determinou: fica suspenso o prazo de 5 anos para aplicação das sanções do artigo 37, parágrafo 3º da Lei 9.096/95, para todos os processos de prestação de contas de partidos políticos referente ao exercício financeiro de 2015, que tramitem em autos físicos, enquanto perdurar o regime diferenciado de trabalho. E era o caso, eram autos físicos, e somente foram digitalizados a partir do dia 1º de outubro do ano passado. Ou seja, então, nesse período, houve a suspensão da prescrição nos termos da resolução TSE 23.622 de julho de 2020, resolução esta que tem fundamento de validade no artigo 61 da Lei Orgânica dos Partidos Políticos. Então, não há de se falar em um ato normativo estar revogando a lei. As irregularidades aqui são de grande monta, estão demonstrados exaustivamente nos itens do parecer ministerial. O tempo aqui não me permite entrar em detalhes em cada uma delas, mas aqui, tanto a ZEPA quanto o Ministério Público Eleitoral demonstraram que não só houve violação ao princípio da economicidade nesses gastos, como efetivamente não houve
Houve irregularidade pela impossibilidade, por exemplo, de aquisição de bens móveis e imóveis em 1995, em 2015, quando era o caso dos autos, porque somente a partir da reforma de 2019 da lei eleitoral é que se permitiu aos partidos políticos utilizarem o fundo partidário para aquisição de imóveis e móveis. E aqui, em 2015, que é o que se cuida, e aqui então devemos, de acordo com a jurisprudência do Tribunal, inclusive da relatoria do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho, as prestações de contas anuais posteriores à sua vigência, em homenagem aos postulados do tempus regi acta, da isonomia e da segurança jurídica, não podem ser aplicadas à legislação posterior de 2019. Ou seja, então, devemos nos ater aqui à legislação à época de 2015. E à época era vedado aos partidos políticos a aquisição de aeronaves, helicópteros e imóveis como a mansão no Lago Sul, num valor de 4 milhões de reais. Então, com essas considerações, sinta, senhor presidente e senhores ministros, que o Ministério Público Eleitoral, como fiscal da ordem jurídica, requer seja desaprovadas as contas com a aplicação da determinação de devolução dos montantes apontados como irregularidades, que são na monta de 11.180.563,65, ou seja, quase a metade dos valores recebidos totalmente de fundo partidário, quase 50%. Então, a determinação da devolução da aplicação irregular ao erário público de decisão. Senhor presidente. Muito obrigado. Presidente, eu queria fazer uma questão de ordem, porque foi mencionado o nome do Eurípides, mas é de cunho subjetivo e pessoal. Perdão. Só para uma questão de esclarecimento de fato, antes de passar o voto. Pois não, doutor Alex. Qual é o esclarecimento de fato? É porque a quebra de sigilo feita pela determinação da ministra Luciana Loss, salvo engano, em 2018 ou 2017, ela foi feita e não foi revelado nada de relevante. Em todas as investigações que estão tendo, inclusive que foram até lançadas em outras prestações de contas, o próprio Ministério Público Federal junta um parecer dizendo que não há uma movimentação, algo que possa ser substancial. O fato que eu quero trazer, porque foi mencionada a honra do Eurípides Júnior, falando que teria comprado para fins particulares. Não existe isso nos autos e nem em nenhum outro documento. O Ministério Obrigado, doutor. Tem prova nos autos, sim, doutor. Tem prova nos autos. São de contas, entendeu? Obrigado, doutor Alex. Doutor Renato, obrigado igualmente. Passo a palavra, então, ao relator, ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Muito boa noite, eminente presidente, senhores ministros, uma saudação especial ao doutor Renato Bril, nosso vice-procurador-geral eleitoral, e ao doutor advogado Alex Barros. Senhor presidente, de forma prefacial, eu submeto ao colegiado questão de ordem, cujo escopo é definir se, na espécie ante o texto do artigo 37, parágrafo 3º, se estaria prejudicado por prescrição o exame das contas. Essa questão de ordem, como disse, é prejudicial ou não a leitura do voto aí de 110 páginas que viria na sequência de maneira resumida. Posso prosseguir, presidente, no enfrentamento da questão de ordem? Ou não, sim. Conforme consta dos autos, a apresentação das contas do PROS se deu em 29/4/2016, de modo que o decurso do prazo prescricional de 5 anos, na linha sustentada pela sigla, que em 3/5/2020, ou seja, ontem, peticionou requerendo o reconhecimento dessa prejudicial, teria ocorrido em 29/4
de 2021. Pois bem, de início o consigno para registro que em 24 de março de 2021 houve a liberação dos presentes autos à assessoria de plenário, ASPLEN, para inclusão em pauta de julgamento no plenário virtual desta Corte Superior. Assim, houve a inserção na sessão por meio eletrônico, com início em 16 de abril de 2021 e término previsto para 22 de abril de 2021. Colhidos 5 votos, eminente presidente, o feito foi destacado para julgamento na sessão por videoconferência. Nessa quadra, mantida a liberação pelo gabinete, foi liberada a pauta para publicação nesta sessão. Daí porque sobreveio, na esteira do que relatado, a manifestação do partido, que sustenta a impossibilidade de suspensão do prazo prescricional. Conforme consabido, os autos das prestações de contas anuais dos partidos políticos do exercício financeiro de 2015 eram, na origem, físicos, diversamente dos exercícios posteriores, quando implementado o meio eletrônico. Nesse contexto, senhor presidente, a marcha processual estava condicionada ao manuseio dos autos, mediante deslocamento entre os diversos setores do Tribunal Superior Eleitoral, a exemplo da Assessoria de Exame de Contas Eleitorais e Partidárias, a AZEPA, setor técnico responsável pela emissão dos pareceres contábeis, entre outros. De igual forma, qualquer manifestação da agremiação no curso do exame das contas dependeria, essencialmente, de vista a ser facultada com a correspondente carga dos autos aos patronos regularmente constituídos pela legenda em questão. Ocorre que sobreveio o inesperado, a pandemia da Covid-19. Referida contingência, de natureza indiscutivelmente excepcional, acarretou por parte do Tribunal Superior Eleitoral e de todo o Poder Judiciário a adoção de medidas sanitárias em prevenção ao contágio pelo coronavírus. Desse modo, no caso das prestações de contas com autos físicos, esta Corte trilhou, com extremo zelo sanitário, dois eixos essenciais, a saber: o primeiro, a digitalização de todos os volumes no processo judicial eletrônico, e segundo, edição da resolução TSE 23.622 de julho de 2020, pela qual suspensa a fluência da lei dos partidos políticos, regime diferenciado de trabalhos da Procuradoria-Geral Eleitoral, força invencível da instituição ou lei ordinária a períodos normais, para aqueles que ela pode prever. Obra do homem, ela está sujeita, como todas as coisas humanas, a fatos que a sabedoria humana não pode prever, situações que não pôde levar em consideração e nas quais, tornando-se inaplicável a norma, é necessário, de um modo ou de outro, afastando-se o menos possível das prescrições legais, fazer frente às brutais necessidades do momento e opor meios provisórios à força invencível dos acontecimentos, fecho aspas. Com essas breves considerações, eminente presidente, senhores ministros, proponho a resolução da questão de ordem no sentido de 1. Ratificar em sede de pronunciamento judicial o texto da resolução 23.622 de 2020, aprovado em assentada administrativa. 2. Desse modo, excluir do cômputo prescricional entre a publicação da referida resolução, datada de 1º de julho de 2020, e a migração dos autos físicos da presente prestação de contas para o meio eletrônico judicial, ocorrida em 1º de outubro de 2020, concluindo, assim, ao fim e ao cabo, por afastar a pecha alegada de prescrição. É como voto na questão de ordem, eminente presidente. Muito obrigado, ministro Tarcísio. Vou colher o voto separadamente. Indago dos eminentes colegas se há divergência quanto à solução dada pelo ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, no sentido de se manter a resolução tal como a aprovamos e, portanto, indeferindo a arguição de prescrição. Há divergência? Questão de ordem rejeitada. Devolvo a palavra à Vossa Excelência para a continuação do voto.
Senhor presidente, senhores ministros, nobre advogado, excelentíssimo senhor doutor Renato Bril, esse voto é bastante longo, presidente. Eu fiz distribuir com antecedência possível, ele alcança a casa aí das 110 páginas, e se não houver objeção, eu vou propor equacionamento da espécie a partir da leitura da ementa, até porque o ministro Alexandre de Moraes, na sessão do plenário virtual, pediu destaque, sua excelência provavelmente fará considerações, o que agora, inclusive, ratifica. Ministro Tarcísio, o ministro Alexandre pede a palavra momentaneamente. Pois não. Pois não, ministro Alexandre. Boa noite, presidente. Boa noite a todos. Ministro Tarcísio. Presidente, como houve anteriormente quase uma coação no curso do processo, o ministro Tarcísio dizendo que vai ler 110 páginas, eu me senti aqui intimidado. Então, eu gostaria de adiantar, ministro Tarcísio, que em relação ao meu destaque, não há necessidade, porque eu não vou discordar de nada de Vossa Excelência. Eu vou acrescer algo que entendo é necessário. Então, não haveria necessidade, em virtude do meu destaque, dessa leitura de 110 páginas. Obrigado, presidente. Diante do esclarecimento do ministro Alexandre, eu vou arbitrar aqui, Vossa Excelência pode ler até 50 páginas. Presidente, eu estava até empolgado, porque o toque de recolher também foi estendido para meia-noite, né? Mas diante da ponderação do ministro Alexandre, a proposta que já fiz e que reitero seria de leitura apenas da ementa, que tem um pouco mais de 8, 9 páginas, se não houver objeção, e ficaria, evidentemente, como... Deus sempre... seja louvado! Então, eu vou proceder à leitura já a partir do item 1 da ementa. Né? Em 27 de outubro de 2020, no julgamento da questão de ordem na PC 192-65, prevaleceu o douto voto divergente do eminente ministro Luiz Felipe Salomão, no sentido de que, aspas, a Justiça Eleitoral é competente para processar e julgar as contas anuais das fundações vinculadas aos partidos políticos, envolvendo a aplicação de verbas do fundo partidário, fecho aspas, a partir do exercício financeiro de 2021, em respeito à segurança jurídica, diante da necessidade de regulamentação da matéria por este tribunal e da proximidade do fim do prazo prescricional para o julgamento das contas relativas ao ano de 2015. Leio agora o item Contas do PROS, item 2. A análise das contas de partido envolve o exame da aplicação regular dos recursos do fundo partidário, a averiguação do recebimento de recursos de fontes ilícitas e de doações de origem não identificada e a vinculação dos gastos à atividade partidária. A Justiça Eleitoral, por meio do seu órgão técnico, analisa as contas partidárias, partindo dos dados apresentados e realizando as circularizações que se mostram necessárias. Tudo isso sem prejuízo de eventuais ilícitos civis e penais que, porventura, venham a ser identificados e apurados. É aplicável quanto às irregularidades evidenciadas na espécie à resolução de 2014, número 23432, consoante preconiza o artigo 65, parágrafo 3º, inciso 2, da resolução 23.464 de 2015 e número 23.546 de 2017. Trato agora, eminente presidente, das irregularidades nas obrigações relativas ao fundo partidário sujeitas a ressarcimento ao erário, despesas com juros e multas. Nos termos da jurisprudência desta Corte, aspas, o pagamento de juros e multas cíveis devidos em decorrência de obrigações não satisfeitas não se subsume ao comando normativo contido no inciso 1 do artigo 44 da Lei 9096, sendo, portanto, defeso utilizar as verbas do fundo partidário para o cumprimento desse fim, fecho aspas, e cito precedente nesse preciso sentido da palavra do eminente ministro Admar Gonzaga. Quanto a esse apontamento, cumpre salientar que não houve nenhuma evidência
ou alegação por parte da GREI de que a despesa se enquadraria no disposto no artigo 17, parágrafo 2º da mencionada resolução, razão porque mantenho a irregularidade. Despesas com impostos. Os partidos não devem recolher impostos instituídos sobre seu patrimônio em razão justamente da imunidade tributária prevista no artigo 150, inciso 6, alínea C da Constituição Federal, e nessa esteira cito precedente específico da lavra do eminente ministro Banhos, mantenho, portanto, no ponto a irregularidade. Repasse de valores para diretórios partidários cujas contas foram julgadas não prestadas. A alegação de que houve somente um único repasse irregular não se revela hábil a firmar o parecer técnico em patente violação aos artigos 48 e 52 da nossa resolução, motivo pelo qual a GREI deve ressarcir ao erário o valor transferido, devidamente atualizado e com recursos próprios. O valor depositado indevidamente na conta de diretório estadual não pode lá remanescer, sob pena de descumprimento por via oblíqua da própria decisão judicial que impediu a esfera regional de receber tal recurso, sendo devida a sua restituição ao Diretório Nacional. Há precedentes nesse sentido e propõe a manutenção da irregularidade. Comprovação de despesas diversas. E o primeiro item é justamente serviços advocatícios. Trata-se de prestação de serviços anterior e continuada, na medida em que há registro da presente contratação na prestação de contas do PROS referente ao exercício de 2014, além de advogados do escritório Bruno Pena e advogados associados terem atuado diretamente como patronos da GREI nas prestações de contas dos exercícios de 2014 e 2015, o que demonstra, a meu sentir, a vinculação da despesa com a atividade partidária. Foram juntadas notas fiscais e documentos adicionais que comprovam a atuação do referido escritório de advocacia na defesa dos interesses da agremiação, em atendimento às condições e aos critérios indicados na resolução vigente, em razão do que a proposta que trago ao discutir dos eminentes pares é de que a irregularidade foi sanada. Serviços de informática. O artigo 18 da resolução da época estabelece que a comprovação de gastos deve ser realizada por meio de documento fiscal idôneo e deve conter, aspas, a data de emissão, a descrição detalhada, o valor da operação e a identificação do emitente e do destinatário e dos contraentes pelo nome ou razão social, CPF ou CNPJ e endereço, fecho aspas. Além do documento fiscal, a Justiça Eleitoral poderá admitir a comprovação de gastos por qualquer meio idôneo de prova, inclusive contrato, comprovante de entrega do material ou da prestação efetiva dos exercícios e comprovante bancário de pagamento. Alternativamente, poderá ser recepcionado, na hipótese de a legislação dispensar a emissão de documento fiscal, lançar mão de qualquer outro documento que contenha os requisitos identificadores dos contraentes, consoante dispõe os parágrafos 1º e 2º do mencionado dispositivo. E a proposta que trago é de que a irregularidade foi sanada também. Publicidade e propaganda. Além da comprovação efetiva dos serviços, nos termos do artigo 18 da resolução, faz-se imprescindível evidenciar que os gastos reverteram em benefício da GREI e têm relação com a atividade partidária. Há precedentes nesse sentido. O presente caso apresenta peculiaridades e fragilidades que não permitem a mitigação de todas as exigências previstas na legislação e jurisprudência para atestar a regularidade dos gastos. As empresas contratadas e o presidente da GREI são investigados em suas transações por possível prática de crimes capitulados nos artigos 312 e 288 do Código Penal e no artigo 1º da Lei 9.613 de 98, a saber, peculato, associação criminosa e lavagem. Atuais
condutas ilícitas. No ponto, a proposta é de irregularidade mantida. Compra de imóveis, o artigo 44 da Lei 9096 de 95, com a redação vigente no exercício de 2015, era realmente omisso sobre a possibilidade de aquisição de bens imóveis. Essa lacuna ou incompletude do ordenamento jurídico somente veio a ser sanada em 2019, com a edição da Lei 13.877, não sendo possível invocá-la para a presente prestação de contas, porquanto a norma aplicável à época tem como parâmetro o exercício de 2015, incide, em caso, o princípio tempus regit actum, e há precedentes nesse sentido. Para constituir sua sede, o partido público conta com as seguintes opções: aluguel, aquisição do bem, doação de terceiro ou comodato. Por inexistir vedação expressa na legislação vigente à época e considerando a generalidade da sua redação no que se refere aos gastos com manutenção das sedes partidárias, segundo penso, não há como imputar irregular a aquisição de imóveis, visto que integra o ativo imobilizado da GREI sem nenhuma evidência de prejuízo ao erário ou deterioração do valor empregado diante da tendência em regra de sua valorização. A proposta, então, é de irregularidade sanada no ponto. Compra de automóveis. A aquisição de automóveis é autorizada pela jurisprudência desta Corte, que há muito assentou serem impossíveis tais gastos com recursos do fundo partidário, consoante entendimento fixado na consulta 1056 da relatoria do eminente ministro Carlos Veloso, o pai. Item 22. A autorização concebida na consulta 1056 não estabeleceu critérios e ou limites para aquisições de bens móveis, aí incluídos os automóveis, e a proposta é de que a irregularidade foi sanada. Despesas com combustíveis de automóveis. Para comprovação de gastos com combustíveis, é necessária a apresentação do documento fiscal acompanhado da identificação do veículo abastecido e do veículo e do vínculo da despesa com as atividades partidárias, há precedentes nesse sentido, e aqui a irregularidade foi sanada apenas parcialmente. Compra de aeronaves, que é um item sensível dessa prestação de contas. A aquisição de aeronaves alcançou valores vultosos e de custo igualmente alto as manutenções e os abastecimentos. Na espécie, constatou-se que houve deslocamentos entre as cidades de Formosa, em Goiás, e Goiânia, capital do estado, distantes entre si apenas 280 quilômetros, aproximadamente, os quais muito bem poderiam ser percorridos por meio de transporte rodoviário, a custo infinitamente mais reduzido se comparado aos gastos com a utilização de aeronave, que, em princípio, inclui pagamento de profissional especializado para a sua condução, adicionado ao desgaste natural do equipamento com a locomoção. A superioridade de gastos com o uso de aeronave privada não se mostra, a meu sentir, razoável e não serve de amparo à justificativa de que a redução de tempo com o traslado entre cidades tão próximas, traria ganho real e mensurável às atividades partidárias, nem mesmo melhor custo-benefício. A legalidade das aquisições não é a única medida a ser perseguida, porquanto o espectro maior da fiscalização nas prestações de contas exige que os gastos com verbas públicas estejam vinculados efetivamente às atividades partidárias e obedeçam aos princípios constitucionais, dentre os quais o da economicidade. Ainda que o partido tenha autonomia constitucional para definir sua organização e seu funcionamento quanto aos recursos públicos que utiliza e administra, encontra-se adstrito ao que prescreve o artigo 70 da Constituição Federal. Conforme já assinalado, a maioria dos voos teve decolagem ou destino no município de Formosa, Goiás, cidade limítrofe ao reduto eleitoral do presidente do PROS, a inferir que as aeronaves também eram utilizadas em prol de seus interesses pessoais, não havendo comprovação
de que os deslocamentos se davam exclusivamente no interesse partidário. Faz-se necessário coibir práticas recorrentes quanto à atuação de líderes partidários que agem como donos, entre aspas, das agremiações, em perfeita confusão entre interesses privados e fins partidários, e a proposta que trago é de que a irregularidade no ponto seja mantida. Despesas com combustíveis das aeronaves. Sendo a aquisição das aeronaves e outras despesas vinculadas, como a manutenção e seguro, consideradas irregulares, entende-se que os gastos com abastecimento seguem a linha de que devem ser incluídos no rol acessório às despesas indevidas. Irregularidade mantida. Agora trato, presidente, das irregularidades nas obrigações relativas ao fundo partidário não sujeitas ao ressarcimento ao erário. A primeira é a insuficiência de recursos na participação feminina na política. Por se tratar de irregularidade com recursos do fundo partidário, deve ser agrupada com os demais apontamentos referentes ao uso indevido desses recursos, precedentes e irregularidade sanada apenas parcialmente. A moda de conclusão, presidente, digo a partir do item 33, que as irregularidades com as receitas do fundo partidário alcançaram um montante de R$ 6.315.419,80, o que equivale a 25,87% do total dos recursos públicos recebidos pela GREI no referido exercício. As falhas no conjunto, segundo penso, comprometem sim a lisura e a rigidez das contas, porquanto verificadas irregularidades graves com aquisições vultosas e em descompasso com o interesse público. Logo, devem ser desaprovadas as contas do PROS referentes ao exercício 2015, com determinação de recolhimento ao erário do montante de R$ 5.216.995,94, atualizado e com recursos próprios. Ante a gravidade do conjunto de irregularidades e observada a aplicação da sanção de forma proporcional e razoável, determina-se a suspensão do repasse de cotas novas do fundo partidário, nos termos do artigo 37, parágrafo 3º da Lei 9096, com a redação dada pela Lei 2034/2009 e da jurisprudência desta Corte Superior, por 3 meses, a ser cumprida de forma parcelada em 6 meses, com valores iguais e consecutivamente, cito precedente da Casa. Na execução do julgado, segundo penso, deve-se considerar o montante recebido do fundo partidário no exercício de 2015, em respeito ao princípio da colegialidade, consoante entendimento firmado pela maioria deste Tribunal Superior Eleitoral no julgamento das PC 171-89, 176-14, 153-68 da minha relatoria, ressalva de entendimento deste relator vencido. Em face do descumprimento do 44-5 da 9096, agrei nos termos do parágrafo 5º do citado instrumento legal, deverá crescer 2,5% do fundo partidário relativo ao exercício 2015 ao valor não aplicado, R$ 1.098.423,86, corrigido monetariamente para aplicação da norma, sem prejuízo do valor a ser destinado a este fim no ano respectivo, o que só será inexigível se cumprido o disposto no artigo 55A e 55B da 9096 e caso ainda estejam em vigência esses dispositivos, devendo, se assim for, ser concedida anistia à GREI, decotando-se tal determinação e também cito precedentes nesse sentido. E o último item da ementa sugestiva, eminente presidente, é o 37, é a conclusão final de contas desaprovadas com determinações, cautelar processada em apenso ao presente feito e a prestação de contas, prejudicada em face do julgamento de ambos os ajustes contábeis. É como voto em resumo, presidente, ficando à disposição dos eminentes pares para
eventual complementação ou leitura das 110 páginas, se Vossa Excelência assim desejar. Muito obrigado, ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Já havíamos rejeitado a questão de ordem quanto à prescrição. E agora a Sua Excelência julga desaprovadas as contas e impõe recolhimento e suspende 3 cotas do fundo partidário parceladas em 6 vezes. O ministro Alexandre de Moraes havia pedido destaque. Ouço Sua Excelência. Obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência novamente. Os colegas, deixei de cumprimentar naquela rápida intervenção o doutor Renato Bril, cumprimento agora o vice-procurador-geral eleitoral e também o doutor Alex Barros. Presidente, como disse, eu somente tenho uma discordância, então em relação a todo o restante cumprimento, o detalhadíssimo voto do eminente ministro Tarcísio Vieira, com ele concordando quase na integralidade. Das 110 páginas, talvez eu concorde com 109,5 das páginas, então não haverá necessidade de leitura, ministro Tarcísio. Qual a parte que eu peço vênia ao eminente ministro relator desta parte divergir nos termos exatamente da manifestação do doutor Renato Bril, da Procuradoria, da Vice-Procuradoria-Geral Eleitoral. Me parece que é um ponto substancial, gravíssimo, no entendimento firmado em relação, pelo relator, a superação. Entendo que não é possível a superação das irregularidades identificadas pelo setor técnico no que toca à aquisição dos imóveis. A minha divergência é exatamente em relação a aquisição dos imóveis. E explico por quê. Nós ouvimos sempre, em toda a sustentação oral, em várias questões que envolvem o fundo partidário, o fundo eleitoral, da autonomia dos partidos, na verdade, quase uma verdadeira soberania. Mas essa autonomia, essa discricionariedade, no uso do dinheiro público, é uma autonomia regrada, é uma discricionariedade mitigada por todas as normas, todos os preceitos que obrigam a qualquer um que utilize dinheiro público para aquisições, para o gasto, para serviços. O fato dos partidos serem autônomos não transforma o dinheiro público em dinheiro privado e eu faço o que quiser com esse dinheiro. Então, a partir disso, me parece aqui que há duas questões importantíssimas. A primeira é a ausência de permissivo legal à época. Aqui, pedindo todas as vênias ao ministro Tarcísio Vieira, eu não entendo isso como uma omissão que permitiria, por parte do partido político, uma interpretação. Tanto não era uma omissão que houve necessidade de alteração legislativa para incluir expressamente essa previsão. Sabemos que para gastar o dinheiro público, se não há uma autorização, na verdade, é proibido estar aqui. E o segundo ponto é que me parece que nessas aquisições, além da ausência de permissivo legal, houve desvio de finalidade. Então são duas questões que me parecem insuperáveis para fins da prestação de contas. São 4 imóveis, aqui eu no meu voto eu descrevo, quadra 6, lote 23, o valor de R$ 336.600, o outro no valor de R$ 340.000, na verdade são 3 imóveis, e um outro no valor de R$ 4.524.000. Aí já começa aquele problema. Será que um partido político precisa de uma mansão com piscina, churrasqueira, para ser a sua sede? Mesmo não tendo autorização à época para comprar imóveis, não estaríamos confundindo aqui a utilização do dinheiro público que vem pelo fundo partidário para o partido e confundindo a utilização
para o partido ou para os seus dirigentes? É de imóveis. Então, se soma isso, né, a ausência da documentação comprobatória, somado à inexistência de autorização legal, que, como eu disse, só veio a partir da alteração realizada na Lei 9.096 pela Lei 13.877 de 2019, há fortes indícios, a meu ver, de desvio de finalidade dos imóveis. Os imóveis... Quanto aos imóveis localizados em Planaltina, Goiás, em relação àqueles que pretensialmente seriam a sede do Diretório Municipal do PROS, não houve apresentação do respectivo contrato, não houve do registro de imóvel, sendo absolutamente insuficiente a prova da despesa, uma mera apresentação de um recibo. No mais, o partido, isso também é importante, presidente, o partido se limitou a justificar a necessidade do primeiro bem em razão da sua origem na cidade, não havendo nenhum registro sobre essa necessidade e também não havendo registro sobre a segunda sede. Agora, o mais chocante, a meu ver, realmente é em relação ao imóvel de Brasília, onde a firma está sediado o Diretório Nacional. A meu ver, constam indícios, à época, de desvio de finalidade na utilização desse dinheiro. Houve inúmeras matérias jornalísticas, mas além disso, compras mensais de inúmeros gêneros alimentícios, panelas, gás de cozinha, tudo que demonstraria realmente indícios que pessoas habitavam o local como se casa fosse, e não Diretório Nacional, e tudo isso devidamente comprovado nos autos. Consta ainda no anexo 26... No anexo 26, há a comprovação com respectivas notas fiscais, compra de triliche, freezer, geladeira, fogão, frigobar, liquidificador, tudo direcionado a Brasília sem indicação de endereço de entrega, entre isso sem contar inúmeras notas fiscais da reforma de imóveis e a compra de material para limpeza da piscina. Me parece que haja necessidade do Diretório Nacional, ou da Executiva Nacional, se reunir à beira da piscina. Até porque, eu recordo, o dinheiro é público. Esse dinheiro é público. Esse dinheiro não é privado. Por fim, entendo ainda indiscutível que a finalidade da compra de imóvel por partidos políticos, que agora, a partir da lei, foi autorizada, com o uso do fundo partidário, também não se pode prestar intermediação depois de venda para aferição de lucro, mediante valorização do bem. Não é uma agência de imóveis, o partido político. Deve-se comprovar realmente que o imóvel está destinado especificamente, agora que é autorizado, à época nem era, mas que está destinado especificamente para as finalidades partidárias. Então, aqui, ausência de autorização legal, ausência de documentação, como a AZEPA indica, e desvio de finalidade. Esses três pontos, a meu ver, não são superáveis. Aponto, então, essas irregularidades. Por isso que divirjo parcialmente do relator. Também desaprovo as contas, mas incluo, entre as irregularidades, a aquisição dos imóveis referidos, com determinação, então, de recolhimento ao erário do valor somado ao que o eminente relator coloca, o valor dos imóveis, no montante total de R$ 10.714.595,94, nas formas como o eminente ministro relator também propôs. Eu simplesmente acresço o valor das irregularidades decorrentes da aquisição dos imóveis. É o voto, presidente. Obrigado, ministro. Ministro Alexandre, passa a palavra ao ministro Tarcísio.
É só para iniciar um diálogo que me parece extremamente interessante com o ministro Alexandre. Não me ofende nem um pouco a proposta de Vossa Excelência, ministro Alexandre. Até sou simpática a ela. Eu fiquei até com uma dúvida aqui, que seria a seguinte: para o bem ou para o mal também, esses imóveis hoje integram o ativo imobilizado da agremiação. Eles foram incorporados ao patrimônio da GREI, né? A proposta de Vossa Excelência de que esses valores sejam devolvidos ao erário é acompanhada da obrigatoriedade da venda desses imóveis? Não. Mas então eles devolveriam como? Essa aqui é a minha dúvida. Devolveria esses valores com as cotas do fundo partidário. Não há necessidade da venda dos imóveis. Ah, sim, é porque Vossa Excelência estava propondo acrescentar 5.497.600 aos valores a serem devolvidos ao erário. Exato. Exatamente. Ficando 10.714, só que com recursos próprios, né? Recursos é a suspensão, recursos próprios é a suspensão do repasse das cotas do fundo partidário. Se quiserem vender, podem vender, mas se não com recursos próprios. Até porque, ao meu ver, realmente não se justifica uma mansão com piscina para o partido político. O fundo partidário não se deve fazer para isso, né? Tá bem. E Vossa Excelência então propõe então que, ao invés de 3, nós suspendamos então pela proporcionalidade, aqui já que dobramos a glosa, para 6 meses. 6, exato. 6. Eminente presidente, eu estou de acordo com a proposta do eminente ministro Alexandre de Moraes. Se não houver objeção, eu posso refazer o voto nessa parte e encampar a proposta de Sua Excelência sem nenhum tipo de problema de minha parte. Olha, eu ouvi a posição do ministro Alexandre, eu tenho um pouco de dúvida, assim, as casas em Brasília têm churrasqueira, piscina, então eu tenho dúvida. Por exemplo, o meu escritório em Brasília, quando eu era advogado, é comum você alugar uma casa para ter a sua atividade profissional, e, portanto, tinha piscina, tinha campinho de futebol, tinha churrasqueira, mas era utilizado para fins profissionais. De modo que eu, com todas as vênias, enfim, posso até não considerar um bom investimento a aquisição de um bem de ativo imobilizado. Mas eu não identifico automaticamente esse desvio de finalidade, para ser sincero. E, portanto, a minha posição era na linha do voto original do relator. Presidente, eu também estou de acordo com essa observação de Vossa Excelência, mas o que a mim me impressionou bastante foi o argumento do ministro Alexandre de que hoje a lei permite. À época a lei não falava nada, ela não permitia, ela falava simplesmente em manutenção das sedes. E aí o que o ministro Alexandre sugere em termos de interpretação é que dessa omissão legislativa não se podia tirar autorização para aquisição, que o partido deveria, naquele período histórico, agir com parcimônia, com cautela, e essa autorização legislativa para aquisição só foi dada posterior. Então, na época, a lei falava em manutenção das sedes e serviços do partido. Então, o que o ministro Alexandre está dizendo é que não havia uma discricionariedade que indicasse a possibilidade, naquele período histórico, da aquisição, que naquele período a cautela recomendava que os partidos alugassem, fizessem comodatos, algo assim, por assim dizer. Eu honestamente tenho dúvida. Permite, presidente. Já lhe dou a palavra. Eu moro em imóvel próprio, eu não gostaria de pagar aluguel. Portanto, eu não considero a opção pela aquisição de um imóvel em lugar de pagamento de aluguel necessariamente uma coisa desvantajosa. E a lei não permitia expressamente anteriormente, mas também não vedava expressamente. Pois não, ministro Alexandre, ouço Vossa Excelência. Presidente, essa questão levantada pelo ministro Tarcísio foi a primeira, né, que iniciei. Veja,
a lei não permitia. Assim como hoje a lei estabelece taxativamente as hipóteses possíveis de gasto com fundo partidário, à época estabelecia e não permitia. Obviamente, Vossa Excelência disse que as casas têm piscina no seu escritório, e Vossa Excelência havia piscina, mas Vossa Excelência comprou com o seu dinheiro, não comprou com dinheiro público. O partido político, ele tem a possibilidade de comprar, hoje, que é permitido, e se formos verificar, comprar um conjunto de escritórios, comprar algo realmente condizente. Mas isso foi um reforço à minha argumentação, o desvio de finalidade e mais. Quero lembrar, a ZEPA colocou expressamente que não foram juntados os documentos comprovatórios dessas transações. Da regularidade dos exatos termos dessas transações. Agora, a lei realmente não permitia. Hoje, os partidos rediscutiram, votaram no Congresso e acabaram aprovando. Obrigado, presidente. Obrigado, ministro Alexandre. Veja, o artigo 44 da Lei dos Partidos Políticos dizia: os recursos oriundos do fundo partidário serão aplicados, na manutenção das sedes e serviços do partido. Eu, sinceramente, não vejo aqui uma vedação, não tem uma permissão explícita, é verdade. A permissão explícita veio depois com a Lei 13.877 de 2019. Mas na cláusula que diz os recursos oriundos do fundo partidário serão aplicados na manutenção das sedes e serviços do partido, eu não leio essa cláusula como uma vedação. Portanto, aplicando assim um princípio da legalidade, não havendo uma vedação clara, eu teria dúvida de considerar uma ilegalidade, para ser sincero, sendo que sobrevém um dispositivo explicitando a possibilidade de compra. Portanto, eu me alinho com a posição original do relator. Eu ouço, para circular um pouco o debate, ouço o ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, o debate realmente foi bastante dinâmico. Eu estou realmente, para formar melhor minha convicção, estava acompanhando o relator no primeiro momento. Depois do voto do ministro Alexandre, realmente foi um voto sedutor. E eu vou pedir vista, senhor presidente. Indago dos demais colegas se aguardam a devolução da vista. O advogado havia pedido uma intervenção. Ministro Tarcísio, de acordo? De acordo, presidente. Eu até provavelmente não vou mais participar do julgamento, já que minha última sessão é na quinta-feira. E eu fico, então, só para esclarecimento público com a última versão do voto que proferi, acolhendo a proposição do ministro Alexandre e acrescentando mais três cotas na suspensão. Como voto, presidente. Obrigado, ministro Tarcísio. Ouço, então, o doutor Alex Barros para uma questão de fato. Sim, excelência, era só uma questão de fato. Realmente, na região do Lago Sul, que fica a 5 minutos do Congresso Nacional, a posição da sede nacional, a casa foi comprada por cerca de 4 milhões de reais à época. Hoje, essa casa vale no mínimo 10 milhões de reais, que é o preço de mercado. A segunda questão de fato é que os três lotes adquiridos lá em Planaltina de Goiás, onde funciona a subsede nacional que a gente chama, é onde funciona o parque gráfico, que vai ser objeto da prestação de contas de 2016, e é um conjunto de lotes no qual há um galpão e tem as máquinas gráficas do partido, no qual a gente utilizou desde 2016 das eleições municipais e usamos até hoje, por forma de baratear o custo. Então, a finalidade da sede nacional é a proximidade do Congresso Nacional e a gente não paga as séries de despesas de condomínio ou IPTU de um elevado prédio, um conjunto próximo ali nas redondezas. O imóvel é próprio, a gente não tem essas despesas. E a da sede lá de Planaltina de Goiás, onde funciona o parque gráfico do partido, que economizamos muito com toda a parte de papelaria das eleições. Era só isso que eu queria pontuar. Obrigado. Muito obrigado, doutor Alex Barros. Proclamo, então, o resultado provisório. Iniciado o julgamento, o relator rejeitou a alegação de prescrição
e desaprovou as contas e impôs determinações, fixando em voto reajustado a suspensão de novas cotas do fundo partidário em 6 meses, calculadas com base na média mensal dos repasses no ano de 2015, a ser cumprida de forma parcelada em 12 vezes. Foi acompanhado pelo ministro Alexandre de Moraes. Está travando aqui. Mas nós o ouvimos bem. Tá. Eu só não ouvi uma parte da proclamação. Ouvi a parte da proclamação, presidente. É no sentido do voto do relator, mas que não houve a proclamação no sentido de que o tribunal, à unanimidade, rejeitou a preliminar de prescrição. Já foi decidido essa pelo tribunal. Foi a primeira frase, o iniciado julgamento, o relator rejeitou a alegação de prescrição. Ah, Vossa Excelência tem razão. Iniciado o julgamento, o tribunal, por unanimidade, rejeitou a alegação de prescrição. O relator, em seu voto, desaprovou as contas e impôs determinações, fixando a suspensão de novas cotas do fundo partidário em 6 meses. Calculadas com base na média mensal dos repasses no ano de 2015, a ser cumprida de forma parcelada em 12 vezes. Chamo a julgamento o agravo regimental no recurso especial eleitoral 0600-072-23, originário de São Paulo, da minha relatoria, com pedido de destaque formulado pelo ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. É um agravo regimental e, portanto, a minha posição já é conhecida e eu vou me limitar a ler a ementa e a fazer breves comentários. Trata-se de agravo interno contra decisão que conheceu do agravo nos próprios autos e deu provimento a recurso especial eleitoral para julgar improcedente a representação por propaganda eleitoral antecipada de caráter negativo. Nessa hipótese aqui tratada, um cidadão comum, não um candidato, divulgou vídeo em rede social com críticas ácidas e em tom satírico ao então governador estadual, pré-candidato à reeleição, tendo o acórdão do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão concluído se tratar de propaganda eleitoral antecipada negativa na internet. O TSE reconhece como critério inicial para a caracterização de propaganda eleitoral antecipada o caráter eleitoral da comunicação. Após, devem ser observados 3 parâmetros alternativos. 1. A presença de pedido explícito de voto. 2. A utilização de formas proscritas durante o período oficial de propaganda. Ou 3. A violação ao princípio da igualdade de oportunidades entre os candidatos. Embora alguns julgados do TSE tenham reconhecido que a divulgação de publicação antes do período permitido, que ofende a honra de possível candidato, constitui propaganda eleitoral negativa extemporânea, não é, penso eu, qualquer crítica contundente a candidato ou mesmo ofensa à honra que caracterizará propaganda eleitoral negativa antecipada, sob pena de violação à liberdade de expressão. Da moldura fática fixada no acórdão recorrido, verifica-se que foi publicado vídeo com imagens jocosas e agressivas, tendo como música de fundo uma sátira ao atual governador do estado.
referido vídeo satírico que veicula crítica direta a detentor de mandato eletivo não configura, a meu ver, no caso, propaganda eleitoral antecipada negativa, especialmente considerando que inexiste no acórdão indicação de que tenha sido publicado por pré-candidato, adversário político ou que contenha notícia falsa. A observância de parâmetros como o emissor, o conteúdo eleitoral da mensagem, o momento da veiculação da propaganda, entre outros, é imprescindível para que a Justiça Eleitoral não estenda sua competência a toda lide referente à violação da honra de figuras políticas. Na hipótese, o fato de se tratar de manifestação de cidadão comum em rede social afasta a existência de ofensa ao princípio da igualdade de oportunidades, que justifica a vedação à propaganda antecipada. Ademais, constituindo uma sátira, o vídeo publicado deve ser lido em consonância com a decisão do STF na ADI 4451, em que se assentou que manifestações humorísticas constituem exercício da liberdade de expressão, assegurando-se o direito de expender críticas a qualquer pessoa, ainda que em tom áspero, contundente, sarcástico, irônico ou irreverente, especialmente contra as autoridades e aparelhos de Estado. A extensão da noção de propaganda antecipada negativa a qualquer manifestação prejudicial a possível pré-candidato por cidadãos comuns transformaria a Justiça Eleitoral na moderadora, quando não censora, permanente das críticas políticas na internet. Portanto, o meu ponto central aqui é, abominável como possa achar a crítica que tenha sido feita em tom grosseiro, não penso que se possa ou se deva transformar qualquer crítica política, sobretudo a um mandatário que esteja no cargo, que qualquer crítica política possa ou deva ser convertida em propaganda antecipada negativa. E aqui, lembrando, tratava-se de um cidadão comum e não de um pré-candidato. Penso que se nós formos considerar propaganda antecipada negativa, toda manifestação crítica, cáustica, agressiva na internet durante ou mesmo antes do processo eleitoral, nós, além da desconfortável posição de censores, ainda vamos ser inundados cada vez que alguém na rede social disser uma barbaridade sobre algum candidato ou futuro candidato. Sempre lembrando que se houver calúnia ou injúria ou difamação, ou seja, se houver crime contra a honra, evidentemente a pessoa ofendida tem queixa e pode ir à jurisdição penal postular a apenação de quem tenha violado esses dispositivos do próprio Código Penal, como pode ir pedir indenização civil, como tem tutela inibitória para a retirada da rede da crítica ofensiva. Mas a agressividade no debate político não constitui, a meu ver, necessariamente propaganda eleitoral negativa, mormente a ser candidato. E a própria plataforma tecnológica pode, a pedido do interessado, retirar a eventual ofensa. Portanto, evidentemente, contrariado, como qualquer pessoa de bem e civilizada, com o tipo de manifestação contra a qual se insurge o partido aqui, feita com
grosseria, não acho, no entanto, que seja possível o enquadramento como propaganda eleitoral antecipada negativa, sob pena de atrairmos para a justiça eleitoral, no ano eleitoral que se avizinha, todo tipo de manifestação crítica ou de desagrado mais ríspida ou mesmo ofensiva que seja feita na rede social. Por essas razões, eu estou aqui negando provimento ao agravo regimental. Esse é o meu voto. Houve um pedido de destaque do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, a quem tenho o prazer de passar a palavra. Presidente, presidente, senhores julgadores, doutor representante do Ministério Público. Presidente, eu estou até com um pouco de inibição e vergonha de ler o meu voto divergente depois que eu li o voto do eminente ministro Edson Fachin. Então eu vou resumir o meu voto para que eu não me anteponha como um biombo despropositado a um voto de muito maior qualidade, que é o voto do ministro Fachin. Eminente presidente, nesse caso específico, eu reconheço que a matéria é um pouco borderline, até se Vossa Excelência está lembrado, nós até discutimos um pouco esse caso fora até do ambiente de julgamento. É um caso extremamente interessante, né? Porque ele diz com a clássica lição de que não há direitos absolutos. Assim, é inevitável, segundo penso, questionar qual é o limite da liberdade de expressão, ou mesmo se há situações nas quais se pode identificar de antemão terreno infértil para a alegação do exercício da livre expressão. E o discurso de ódio, a meu sentir, se apresenta como um dos grandes exemplos de limitação à liberdade de expressão. Ao expor suas ideias, o indivíduo precisa observar direitos de personalidade. A própria Convenção Americana sobre Direitos Humanos, cognominada de Pacto de São José, da Costa Rica, proíbe expressamente propaganda a favor de guerra e apologia ao ódio nacional, racial ou religioso, que constitui incitação à discriminação, à hostilidade, ao crime e à violência. Senhor presidente, não sem antes cumprimentar Vossa Excelência pelo judicioso voto, eu peço respeitosas vênias para dele dissentir, porquanto o exame que fiz do acórdão regional, notadamente da veiculação impugnada, me conduz à idêntica conclusão a que chegou o regional do Maranhão, na linha exata, inclusive, da manifestação sempre eloquente junto ao TSE do nobre vice-procurador geral eleitoral. Afinal, dúvida não há, a meu modesto sentir, de que as expressões utilizadas pelo representado, ora gravado, a exemplo da pecha de nazista, ofenderam inexoravelmente a honra do governador Flávio Dino, consubstanciando o discurso de ódio passível de enquadramento no campo da propaganda eleitoral antecipada na sua modalidade negativa. Exorbitou o agravado dos lídimos limites do seu direito à liberdade de expressão, pois em nada observou, ainda que por parâmetros mínimos, o direito de personalidade do ofendido, cabendo sublinhar desde logo inexistir em nosso ordenamento direito absoluto, sobremodo a permitir o aniquilamento da imagem de terceiros. O intuito do agravado foi bem claro, buscou na rede social Instagram incutir em contingente de pessoas a ideia de que o então possível candidato estaria sim vinculado a regimes inegavelmente nefastos, regime nazista, e a práticas criminosas. Assim, não cabe cogitar, a meu sentir, de meras críticas, oposições ácidas, nem do exercício do direito de manifestação política. A postura foi além, muito além. A disputa eleitoral não admite o vale-tudo. Em última análise, está em jogo a própria rigidez do processo eleitoral, da igualdade de chances entre candidatos e da proteção da honra e da imagem dos players. Nesse sentido, já decidiu o TSE que, aspas, a livre manifestação do pensamento não constitui direito de caráter absoluto, fecho aspas, e que, abro aspas de novo, a divulgação de publicação antes do período permitido que ofende a honra de possível candidato, possível futuro candidato,
constitui propaganda eleitoral negativa extemporânea, e cito a fonte. Quanto ao pedido explícito de não voto, colhe-se do arresto combatido no tocante à mídia veiculada e frise-se com bastante percuciência que, aspas, entre 59 segundos e 1 minuto e 2 segundos é exibido um pedido explícito de não voto através da expressão hashtag Dino Novo não, fecho aspas e cito a fonte. Com essas considerações, entendo com renovadas vênias a Vossa Excelência, eminente presidente. Então, agravo interno do Ministério Público Eleitoral para restabelecer integralmente o acórdão atacado pelo recurso especial e é como voto, presidente. Obrigado, ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Volto, então, à ordem natural, Luiz Fachin, e ouço o ministro Luiz Edson Fachin. Senhor presidente, ministro Luiz Roberto Barroso, cumprimento Vossa Excelência, bem como os eminentes pares que integram esse colegiado, e também o senhor vice-procurador-geral eleitoral. Esta matéria, senhor presidente, já havia comparecido com o voto de Vossa Excelência, pelo registro que tenho, no plenário virtual, numa das sessões do último mês de fevereiro. E também, pelo registro que tenho, na oportunidade eu havia lançado o voto e houve subsequente o pedido de destaque do ministro Tarcísio. Embora como o pedido de destaque, na verdade, não registra na memória os votos anteriormente proferidos, por esta razão também não constou a referência a esta posição que eu, com o devido respeito, desde então apresentei para a compreensão desta matéria. Nada obstante, entenda e procuro, obviamente, fazê-lo da forma genuína, como deva ser, entenda a fundamentação que consta do voto do eminente ministro relator, nosso presidente, ministro Luiz Roberto Barroso. Porém, a compreensão que cheguei e que vai ao encontro da divergência suscitada pelo eminente ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, gira em torno da atribuição do significante nazista a um candidato, corporificando, em meu modo de ver, inadmissível sentido que transmite um discurso de ódio. A pôr alguém a pecha de nazista busca atribuir a um ser humano características como a de rejeição a determinados estratos sociais, de adoção de pontos de vista ideologicamente extremados e antidemocráticos, além de buscar ao destinatário revestir toda a rejeição e reprovação que, no mundo civilizado, a história mundial assentou após e já durante a Segunda Guerra Mundial. Essa percepção, em meu modo de ver, com o devido respeito, ainda se faz presente e é compartilhada, pelo menos numa compreensão que tenho empiricamente verificada, é compartilhada pela sociedade brasileira, como se observou no episódio que culminou com a demissão de secretário de Cultura do Brasil, em razão de ter feito discurso assemelhado àquele proferido pelo ministro da Cultura da então Alemanha do regime nazista. Em uma sociedade que rejeita com veemência
a aproximação de seus governantes de condutas e ideologias outroras empregadas por intransponível rejeição e, portanto, empregadas por também discursos que fluíram do nazismo, esta aproximação, no meu modo de ver, autoriza a conceber que, entre nós, a designação, por quem quer que seja, de um destinatário da declaração, de um outro cidadão ou de uma cidadã, como nazista, no meu modo de ver, veicula um inadmissível discurso de ódio. É claro que um ponto que desafia a aplicabilidade desta compreensão em matéria eleitoral, daí a relevância da preocupação do eminente ministro relator, é mesmo, e isto dialoga com as dificuldades que Sua Excelência indicou, isso dialoga com os limites materiais da propaganda eleitoral ao período de pré-campanha, mais notadamente as hipóteses fáticas que se subsumem ao artigo 36A da conhecida Lei 9.504 de 97. O entendimento desse Tribunal Superior Eleitoral é o de que os limites da propaganda eleitoral antecipada excluem o pedido expresso de voto, ou no caso da sua versão negativa, o pedido de que não se vote em determinado candidato. Cito precedente das eleições de 2018, que nesta linha entendeu não configurada propaganda eleitoral antecipada. É o recurso especial 0600-351-84, relator o eminente ministro Sérgio Banhos, cuja apreciação se deu e posterior publicação em 22 de novembro de 2019. Esta compreensão, no meu modo de ver, resulta alterada pela evolução do entendimento desta Corte Superior à luz do que se assentou no recurso especial pertinente a atos de pré-campanha, embora tratava-se ali de utilização de outdoors, matéria que recebeu o exame perante esta Suprema Corte e ensejou a interpretação de um juízo de racionalidade similar ou simétrica entre atos de campanha, está nos fundamentos desta apreciação, deste último recurso especial eleitoral ao qual me referi e que foi por esse colegiado provido, a sustentação segundo a qual, e me permito citar, o artigo 36A não objetiva modificar o conceito de propaganda já amplamente aceito pelo Tribunal Superior Eleitoral como ato que leva ao conhecimento geral, ainda que de forma dissimulada, a candidatura, mesmo que apenas postulada, a ação política que se pretende desenvolver ou as razões que induzam a concluir que o beneficiário é o mais apto ao exercício da função pública. Esse fundamento se estribou no julgamento do recurso especial eleitoral 16183, relator então ministro Eduardo Alckmin. Sua intenção, ou seja, a intenção do preceito contido no dispositivo mencionado, é alterar o modal teôntico de proibido para permitido por meio do afastamento da ilicitude verificada anteriormente. Assim, aquele que, a título de exemplo,
no período de pré-campanha, exalta suas qualidades pessoais, sem pedido explícito de voto, está realizando atos de propaganda eleitoral. No entanto, por força do novo artigo 36A da Lei das Eleições, não está mais sujeito a qualquer tipo de sanção, haja vista a superveniência do permissivo legal. Ainda que se possa admitir tratar-se de ato pré-eleitoral, não há como negar que seja um ato típico de propaganda. Portanto, na quadra atual, há ampla permissão à realização de atos de propaganda com indicação da intenção de concorrer a algum cargo eletivo e exaltação das qualidades do respectivo candidato. É patente que o legislador não teve a intenção de mudar o conceito de propaganda por meio de uma ficção jurídica, negando esse caráter àquele que prematuramente indica sua intenção de disputar um cargo eletivo. O objetivo foi apenas retirar a sanção que alcançava aqueles que levavam ao conhecimento geral a intenção de concorrer. Em resumo, os atos de pré-campanha constituem propaganda eleitoral antecipada, agora, porém, sem sancionamento, desde que não sejam acompanhados de pedido explícito de votos. Porém, a ampliação do período de discussão das alternativas para o eleitor não esgota os problemas da ordem jurídica, pois o direito eleitoral é informado por outros princípios e limites que também devem ser observados no período de pré-campanha. Aliás, como tenho afirmado, a inexistência de limites importa na supressão da própria liberdade e na consagração do abuso. Assim, e ainda estou citando aquele fundamento, assim, ainda que o artigo 36A não estabeleça uma regra proibitória expressa no período de pré-campanha, quanto à extensão das vedações relativas às modalidades de propaganda eleitoral, tal como ocorre no período crítico, uma interpretação sistemática conduz à conclusão de que a ele, ao período de pré-campanha, se aplicam as proibições. Isso não significa uma limitação inaceitável à liberdade de expressão, haja vista a necessidade de convivência desse princípio com aquele que busca assegurar a igualdade na disputa pela preferência do eleitor. A inexistência desses limites geraria um desequilíbrio entre os competidores, seja pelo início precoce da campanha, com maior exposição de seu nome eleitor, seja pelo uso desmedido dos meios de veiculação da propaganda, especialmente aqueles vedados no período crítico. E aí, prossigo nesse fundamento que reproduzo, senhor presidente, eminentes pares, no voto que já houvera colocado à disposição de vossas excelências, e ali, portanto, nesta dimensão, assentando a racionalidade que busca conceder, e aqui prossigo no voto, que busca conceder tratamento isonômico aos períodos de campanha e de pré-campanha, desde que respeitado o limite da inexistência de pedido expresso de voto. Nesse contexto, entende-se lícita a propaganda eleitoral praticada dentro dos parâmetros fixados na legislação específica, assim como se pode afirmar que a observância da vedação de pedido expresso de voto ou de negativa de voto importa na adequação do ato de pré-campanha ao ordenamento. Porém, deve-se compreender que o discurso de ódio fulmina a validade dos atos de campanha eleitoral, como inclusive afirma categoricamente o eminente ministro relator do que pude depreender do voto de sua excelência. E por simetria, no meu modo de ver, aniquila toda a aderência entre os atos de pré-campanha e o campo de licitude que lhes é definido pelo artigo 36A já mencionado. Entendo, portanto,
que é absolutamente incompatível com a integralidade e integridade do ordenamento jurídico brasileiro, o discurso de ódio, e penso que aqui não há, por certo, divergência entre o voto de sua excelência e esse que eu estou a proferir. Adianto, porém, nesta declaração de voto que tenho o zio de dissentir de sua excelência, que se afigura como intolerável ato de pré-campanha o discurso que incida nesta qualificação, ou por assim dizer, desqualificação ou qualificação negativa, sendo despiciando aferir a existência de pedido expresso de voto para que se reconheça a inadequação da verbalização da ideia que afronta a ordem constitucional vigente na República. De se mascarar a prática de discurso de ódio como ato de pré-campanha, constitui conduta que, segundo penso, está proscrita pela Constituição e por todo ordenamento jurídico nacional que, sob o signo democrático e de respeito pelo ser humano, é com ela compatível e vigente. Em razão dessa compreensão, ou seja, dessa racionalidade simétrica entre ato de campanha e ato de pré-campanha, é que defendo que aqui a concretização da jurisdição, especialmente com o papel de efetivar mudanças positivas na sociedade brasileira, faz imperar a necessidade de se evitar que, mesmo em campanha, o discurso de ódio seja tolerado em território nacional hoje e sempre. Imprimindo esse conjunto de argumentos, quais sejam fundamentalmente o de que a atribuição de nazista a um candidato configura discurso de ódio, e segundo, de que esse discurso é insuscetível de aceitação e de admissão, mesmo em ato de pré-campanha, e, portanto, imprimindo esse conjunto de argumentos ao caso concreto, entendo que a afirmação de filiação, de aproximação ou de pertencimento ideológico de cidadãs ou cidadãos brasileiros ao Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores Alemães consubstancia discurso de ódio e, por isso, incumbe ao Poder Judiciário, em obediência à Constituição Federal, impor a abstenção dessa prática. Ante o exposto e renovando uma vez mais todas as vênias ao eminente ministro relator e a todos que compreendem a situação da mesma forma, entendo que no caso está constatada a presença de discurso de ódio, revelando-se acertada a decisão do Tribunal Regional pelo reconhecimento de propaganda eleitoral antecipada de natureza negativa. Portanto, acompanho substancialmente a divergência, restabelecendo, em parte, a decisão do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão, não subscrevendo a imposição da sanção pecuniária em razão da ausência de previsão legal permissiva para tanto. Mas, no mais, acompanho a divergência aberta pelo eminente ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. É como voto, senhor presidente, ciente de que aqui temos mais convergência no plano das ideias do que divergência. E o dissenso, em meu modo de ver, está nas duas premissas que trouxe à colação e que configura, desde a apresentação deste voto, em fevereiro, ao conhecimento de vossas excelências. É como voto, presidente. Muito obrigado, ministro Luiz Edson Fachin. Como observou, temos convergência de ideias. Eu acho um absurdo qualquer pessoa se dirigir a outra no tom com que essa pessoa se manifestou na rede social. Eu não enquadrei como discurso de ódio, porque tendo
a usar essa qualificação quando referentes a causas identitárias e não propriamente a posições políticas. Portanto, ofensas discriminatórias a afrodescendentes ou a gays ou a judeus ou a umbandistas, isso eu enquadraria como discurso de ódio. Eu, repudiando como repudio a passagem que motivou essa demanda, a minha questão aqui, eu não tenho nenhuma dúvida de enquadrar como crime contra a honra. A minha preocupação é nós enquadrarmos como propaganda antecipada negativa. Porque aí, no ano que vem, quando um candidato disser, ou uma pessoa disser, uma pessoa, porque aqui não era nem candidato, fulano é comunista e Stalin matou não sei quantos milhões. Ou quando disser, fulano é fascista e Mussolini perseguiu os judeus. Ou quando disser, fulano é corrupto, que vai acontecer na rede social, não tenho dúvida, quem já entrou lá, com todas as virtudes de comunicação, é um pântano moral com muita frequência, nós então vamos avocar para a justiça eleitoral como propaganda antecipada qualquer impropério dirigido a um candidato por um cidadão comum. Com todo respeito devido e merecido a ambas as posições divergentes, além de atrair para a justiça eleitoral uma postura de censura, que a meu ver seria insuportável, é só imaginar o volume. Quem já entrou na rede social é a espantosa quantidade de grosserias que lá são veiculadas. Ofensas graves como essas que aconteceram aqui. Portanto, eu acho que o candidato pode ter, eventualmente, em outras circunstâncias, direito de resposta, pode ingressar na jurisdição penal, mas nós avocarmos para a justiça eleitoral o controle das manifestações na rede social, e nesse caso específico contra um chefe do executivo que estava no cargo, eu temo que nós estejamos trazendo para a justiça eleitoral uma postura de fiscal do salão, no debate político pela rede social. Qualquer manifestação na rede social vai poder ser considerada propaganda antecipada negativa. E aí vão faltar braços para nós darmos conta desse papel, que eu pessoalmente não gostaria de ter, mas entendo e respeito as posições divergentes já manifestadas. Há, portanto, uma divergência na divergência, porque o ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto restabelece a decisão do Tribunal Regional Eleitoral que aplicava uma multa de R$5.000 como consequência. O ministro Luiz Edson Fachin, embora considere ter havido propaganda antecipada negativa, não aplica a multa. Portanto, enfim, é um reconhecimento declaratório, digamos assim, porque não há uma consequência, não há uma sanção. Ouço agora o ministro Alexandre de Moraes. E só com uma dúvida, esse ponto do voto do ministro Fachin, que é convergente em termos de fundamentação com o meu, Sua Excelência diz não haver amparo legal para a manutenção da multa em grau mínimo. Eu estaria aplicando aqui, ministro Fachin, o parágrafo 3º do artigo 36, né, multa de 5 a 25 mil reais, para aquele que queima a largada, né? Porque o 36, caput, diz que a propaganda eleitoral só é permitida a partir de 15 de agosto. E essa propaganda antecipada negativa foi anterior. E aí, como o parágrafo 3º fala que a violação do disposto nesse artigo, né, no 36, sujeito infrator a 5 mil, eu estaria aplicando essa multa de 5 mil reais no grau mínimo, na linha do que veio a ser fixado pela Corte Regional do Maranhão. Obrigado, apenas, ministro. Senhor presidente, só se me permitir, apenas para jogar um pouco de luz nesse dissenso entre os dissensos, por assim dizer. Distinguir do caso concreto. E é por isso que...
Houve um congelamento, não se ouviu a frase inteira. Se Vossa Excelência puder repetir, por favor. Ah, pois não. Descongelando, agora os senhores me ouvem, né? Muito bem. Apenas para projetar um pouco mais de luz sobre esse ponto, digamos assim, que é uma consequência que está no dissenso, entendo que a sanção a qual se refere o ministro Tarcísio diz respeito a uma propaganda em favor de algo de alguém, seja o que, de um modo geral, se denomina propaganda positiva, o que não é a hipótese. Por isso, deixo de fazer incidir ante a expressa e específica previsão legal. Essa é a razão, ministro Tarcísio. Muito obrigado, ministro Fachin. Como voto, o ministro Alexandre de Moraes. Presidente, até pelo horário, eu vou ser extremamente sintético, já pedindo todas as vênias a Vossa Excelência, presidente. Mas me parece, são três pontos que eu faço questão de salientar. Ironia, sarcasmo, sátiras não se confundem, a meu ver, com o que ocorreu nos autos, o discurso de ódio. Quero parabenizar aqui o eminente ministro Fachin pelo detalhado voto e o ministro Tarcísio Vieira. Então, esse é um primeiro ponto em que talvez as redes sociais tenham tornado tão banais essas ofensas, tão banais essas perseguições, que realmente há um momento que há necessidade de se mostrar que redes sociais, as milícias digitais, não atuam em terra de ninguém. Por mais trabalho que isso possa dar à justiça eleitoral, entendo a posição de Vossa Excelência, presidente, há necessidade de já demonstrar desde já que o ano que vem, nas eleições, a justiça eleitoral não vai permitir que haja uma terra de ninguém, porque esses, entre aspas, eleitores, indivíduos, não estão atuando sozinhos. Há uma rede miliciana de ofensas, de propagandas, de antipropagandas, porque imputar nazismo a um agente político é uma antipropaganda, como salientou o ministro Tarcísio Vieira, como salientado pelo ministro Edson Fachin. Então, um momento importante, me parece, da justiça eleitoral cruzar o Rubicão. Ou seja, mostrar que também, não só, mas também na justiça eleitoral, isso não será permitido. Isso não será admitido para deslegitimar as eleições. Então, aqui, presidente, com todas as vênias a Vossa Excelência, eu acompanho, mas acompanho na fundamentação a divergência de ambos, ministro Edson Fachin, ministro Tarcísio Vieira, mas em relação à aplicação da multa, peço vênia ao ministro Edson Fachin, mas me parece que é uma decisão meramente declaratória, não é o que no momento estamos a necessitar. Então, acompanho integralmente o eminente ministro Tarcísio Vieira. Obrigado, ministro Alexandre de Moraes. Como voto, o ministro Luiz Felipe Salomão. Presidente, a essa altura, primeira oportunidade que eu me manifesto, ainda que já adiantado na hora, mas eu faço questão de uma saudação especial aos eminentes ministros que integram essa corte, ao doutor Renato, aos doutores advogados, aos senhores servidores que proporcionam o nosso trabalho, todos que nos acompanham até agora. Presidente, um debate muito interessante. Eu cumprimento Vossa Excelência e também ao ministro Tarcísio pelo destaque, proporcionando esse debate. Também vou ser bastante breve, assim como mencionou o ministro Alexandre, diante do adiantado da hora. Eu vim... Já tinha destaque, na hora que houve destaque, na hora que Vossa Excelência pautou, eu tinha a mesma ideia que acabou de mencionar o voto divergente do ministro Tarcísio. Mas ouvindo Vossa Excelência, presidente, eu fiquei aqui, mudei o meu raciocínio, mudei completamente, porque... O que acontece efetivamente, e aqui não há discussão,
Eu também gostaria apenas de colocar isso como uma preliminar. Absolutamente não há nenhuma limitação para que se apure responsabilidade de quem divulga a notícia falsa no âmbito criminal, no âmbito do direito civil, muito embora agora recentemente nós julgamos um caso na quarta turma do STJ, onde se verificava exatamente se um terceiro que meramente repassa um vídeo ou uma notícia que recebeu sem a menor intenção de, apenas pelo repasse normal da notícia sem conferi-la, se esse terceiro fica responsável civilmente pela divulgação da notícia. Nós julgamos isso há pouco tempo. Mas aqui o cenário, como nós sabemos, é o cenário da campanha eleitoral. Eu tive a oportunidade de participar onde explodiu o debate político na rede social e tivemos ocasião, eu, o ministro Sérgio Banhos e o Carlos Robar, nós sentamos e avaliamos, olha, se nós quisermos ser aqui, colocarmos uma rede onde ela vai estar cheia de furo, nós vamos ser responsabilizados por atuar com parcialidade, porque efetivamente é impossível você limitar o alcance da rede social. Então, naquela ocasião, nós fizemos uma opção, não foi, ministro Sérgio? Pela abertura maior do debate concentrado que estava na rede social e só atuávamos mesmo no limite ali. E acabou que a estratégia deu certo para efeito de propaganda. Claro que tem a responsabilização criminal, responsabilização civil, quando desdobra para a honra, enfim, tem todas as circunstâncias que desdobram o direito à resposta, enfim, tudo isso foi avaliado. Mas eu creio que se nós tentarmos tapar esse sol com a peneira, nós não vamos conseguir, de modo que agora a fala do eminente presidente, com essas ponderações, sem falar na questão da política judiciária, né? Política judiciária eleitoral, porque nós vamos aqui ficar só julgando essa questão, vai ser um enxame de novas demandas. Então tem o aspecto da política judiciária, que eu creio que também é um peso importante no rumo a ser tomado. Eu vou rogar todas as vênias ao ministro Tarcísio, que seguiu até então a jurisprudência, eu reconheço que sim, ao ministro Fachin, que acresceu alguns fundamentos poderosos também, ao ministro Alexandre, mas vou seguir o eminente relator com acréscimo dessas brevíssimas considerações. Muito obrigado, ministro Luiz Felipe Salomão. Como vota o ministro Mauro Campbell Marques? Senhor presidente, saúdo Vossa Excelência, os eminentes pares, o eminente procurador-geral eleitoral, aqueles que nos assistem. Senhor presidente, eu também vou rogar vênias a Vossa Excelência por entender que em qualquer campo que se analise o conflito entre liberdade de expressão e a inviolabilidade da intimidade, da vida privada, da honra e da imagem das pessoas, certo é que não há, senhor presidente, espaço para a chancela de atos permeados de discurso de ódio, como foi o caso, e de intolerância, mormente em período pré-eleitoral, em que o alvo das nefastas e odiosas declarações, houve um vídeo gravado e a expressão nazismo estava lá. As odiosas declarações, senhor presidente, é candidato à reeleição da chefia do Executivo, circunstância que, sem dúvida,
potencializa a animosidade entre os eleitores. A atuação, sem dúvida alguma, da Justiça Eleitoral há que se pautar, como foi exposto por Vossa Excelência e reiterado aqui pelo ministro Salomão, com grande parcimônia e técnica, mas sem dúvida alguma, senhor presidente, penso que não só este julgamento, mas na declaração de voto faço constar que, embora fosse um julgamento administrativo, também do Maranhão, quando excluímos da lista um candidato, em que também lá se lançou o discurso de ódio, penso eu que profilaticamente esta é, com todas as vênias de Vossa Excelência, do ministro Salomão, a atitude que se deve tomar, porque nós não estamos aqui, com respeito à posição do ministro relator, ministro que divergiu por primeiro, ministro Tarcísio, numa situação de borderline. Nós estamos aqui a enfrentar uma situação de discurso de ódio intolerável pela Justiça Eleitoral, a meu sentir. Eu vou rogar vênias a Vossa Excelência, senhor presidente, mas fico na linha de intelecção dos ministros Tarcísio e Luiz Edson Fachin. E ministro Fachin, no particular quanto à multa, penso que ela deva incidir nos termos do acórdão que se vergasta nesse recurso e, portanto, nesse particular, não acompanharei Vossa Excelência, ficarei integralmente com a divergência do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Fico com o voto, senhor presidente. Obrigado, ministro Mauro Campeão Marques. Como voto é o ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhores ministros, eu adianto que estou acompanhando o relator. Isso porque estamos em sede de representação por propaganda antecipada negativa, cujos requisitos são específicos. Daí a preocupação do ministro Fachin de fazer aquela correlação com os outdoors. Mas eu gostaria de prefaciar dizendo que, muito embora eu a prática dos discursos de ódio, como creio que todos aqui são, esse não é um fenômeno completamente novo, não é fácil de ser isolado, devidamente identificado. Eu compreendo com as vênias daqueles que observam a temática de maneira distinta, que é tarefa realmente difícil identificar qual discurso seria devidamente caracterizado como de ódio, ainda mais sem nenhum parâmetro legal e no rito estreito e ágil da representação. O meu receio, senhor presidente, senhores ministros, é o que cada juiz, nas milhares de zonas eleitorais do país, consideradas peculiaridades e idiosincrasias, poderá qualificar como discurso de ódio com a eventual restrição à circulação de informações. No caso, em julgamento, na minha humilde visão, houve ofensas pessoais, não há dúvida, e sérias, conduta que, embora indiscutivelmente seja grave, no meu entender, pode ser tutelada por outros ramos do direito, notadamente na esfera civil, patrimonial e penal. Acompanho, portanto, o eminente relator com essas brevíssimas considerações e com as vênias da divergência que já se fez maioria. É como voto, senhor presidente. Obrigado, ministro Sérgio Banhos. E aqui eu reitero a minha posição. As ofensas à honra são reprováveis e há meios jurídicos adequados no processo criminal e no processo civil para repeli-las. Apenas não considerei propaganda política antecipada, negativa. E de parte isso, para, pedindo todas as vênias, não banalizar uma expressão que é importante, que é do discurso de ódio, chamar alguém de corrupto, chamar alguém de comunista, chamar alguém de fascista, pode ser injusto, pode ser cruel, mas não é discurso de ódio como se tem percebido até aqui. A ideia do hate speech, do discurso de ódio, é o ataque a grupos vulneráveis, é a manifestação de racismo, é a manifestação de antissemitismo, é a manifestação de homo ou transfobia. Esses são, classicamente, os discursos de ódio. Os discursos de crítica política, de reprovação política, negativos como seja, injustos como seja, não são tipificados, classicamente, pelo menos, como discursos de ódio. E, portanto,
eu reservaria essa expressão, que é a desqualificação de uma pessoa pelo que ela é, sem ter tido escolha. Mas você criticar alguém por ser negro, por ser judeu, por ser gay ou por ser latino-americano, é lançar sobre ela uma pecha acerca de uma característica que não é de livre escolha, não é uma opção, é uma circunstância da vida. É aí que repousam os discursos de ódio. Uma valoração negativa da posição política de alguém pode ser perversa, pode ser injusta, mas, a meu ver, não constitui discurso de ódio. Proclamo o resultado. Presidente, presidente. Pois não? Ministro Fachin, em seguida, ministro Salomão. Pois não? Serei breve, senhor presidente. Eu refleti sobre os votos que se seguiram ao eminente ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto quanto à imposição de sanção, e creio que a interpretação de sua excelência foi na direção de também situar no arco de incidência do dispositivo que sua excelência mencionou a circunstância da propaganda negativa, atraindo também a imposição de multa. Portanto, estou reajustando meu voto quanto a essa conclusão e estou aderindo integralmente ao voto do eminente ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, restabelecendo na íntegra o acórdão regional do TRE do Maranhão. Obrigado, ministro Fachin. Pois não, ministro Luiz Felipe Salomão. Presidente, ficou prejudicado, porque eu ia, antes da proclamação, indagar de Vossa Excelência, porque eu entendia que não havia sido formada a maioria, pelo menos na parte dispositiva, ainda que na tese houvesse uma maioria formada. Mas, na parte dispositiva, ainda pendia e poderíamos, talvez, caminhar aí para um dissenso. Mas agora, com esse reajuste do ministro Fachin, eu creio que ficou prejudicada a minha colocação. Obrigado, presidente. Obrigado, ministro Salomão. Portanto, proclamo o resultado. O tribunal, por maioria, deu provimento ao agravo interno para julgar procedente a representação e aplicar multa ao agravado pela realização de propaganda eleitoral antecipada negativa no valor de R$ 5.000, nos termos do voto do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, vencidos o relator e os ministros Luiz Felipe Salomão e Sérgio Banhos. Redigirá o acórdão o ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Vai levar dever de casa mesmo depois de ter deixado o tribunal. Já estava fazendo aqui, presidente, já estava tentando ganhar tempo, já tem uma proposta de emenda que já vou circular antes do término do mandato, se Deus quiser. Apregou para julgamento o último processo avulso, agravo regimental no agravo de instrumento 0607-96181, originário de São Paulo, da relatoria do ministro Luiz Edson Fachin, com pedido de destaque formulado pelo ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Agravante é o Ministério Público Eleitoral, agravado é Luiz Flávio Gomes. O objeto é o seguinte: trata-se de agravo interno contra a decisão do relator, que julgou extinta a ação de prestação de contas sem resolução de mérito, em virtude do falecimento do prestador das contas. O histórico é o seguinte: na sessão por meio eletrônico de 16 a 22 de abril, o processo foi retirado de julgamento por pedido de destaque formulado pelo ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Não haverá sustentação oral. Passo então a palavra ao relator, ministro Luiz Edson Fachin. Está sem áudio, ministro Fachin. Muito obrigado, presidente. Senhor presidente, eminentes pares, conforme Vossa Excelência vem de anunciar, eu já houvera proferido este voto na ambiência do plenário virtual e ali proposto a negativa de provimento ao agravo regimental. E eu fiz porque entendi que Luiz Flávio Gomes prestou regularmente à Justiça Eleitoral as respectivas contas de campanha relativas às eleições de 2018, as quais foram julgadas aprovadas com ressalvas pelo Tribunal Regional Eleitoral,
com a determinação de recolhimento de valores ao Tesouro Nacional e à esfera partidária. Inconformado com tal decisão, o candidato apresentou recurso especial eleitoral. A circunstância que se deu com o passamento do ilustre Dr. Luiz Flávio Gomes acabou vertendo controvérsia quanto a esses valores. E entendo que a controvérsia não diz respeito ao dever de prestar contas, eis que esse dever foi adimplido. A restituição aqui é veiculada por uma obrigação dotada de valor econômico que tem caráter sancionatório, de modo que, em meu ver, só pode onerar o patrimônio do prestador quando regularmente perfectibilizada. E o que eu verifiquei na espécie, que não houve a constituição definitiva da reprimenda, não se observando a integração da obrigação ao patrimônio do candidato. E por isso, em meu modo de ver, não se revela possível a transmissão desta obrigação pressupõe a sua formação definitiva, não sendo admissível que este procedimento se opere sem esse caráter de definitividade, tendo em vista o falecimento do prestador de contas. Além disso, também entendo que a violação ou contraditória ampla defesa seria manifesta com essa transmissão ipso facto. Eis que aqui, como entendo, não incide o chamado direito de cesine, que implicaria na transmissão automática do domínio e posse da herança. Por esta razão, entendo, senhor presidente e eminentes pares, que as obrigações não devidamente constituídas são inábeis a afetar a universalidade patrimonial fruto da sucessão, inclusive por impossibilidade do seu imputado como responsável exercer o direito de defesa. De modo que entendo não ser possível a sucessão processual em causa tendente à aplicação da sanção de restituição dos valores nos termos do parágrafo 4º, artigo 53 da resolução 23553 de 2017. Por essas razões, senhor presidente e eminentes pares, eu estou propondo a negativa de provimento ao respectivo agravo regimental que aqui foi manejado pelo Ministério Público Eleitoral e é como voto, senhor presidente. Ok, então o ministro Luiz Edson Fachin nega provimento ao agravo regimental e mantém a extinção do processo sem resolução do mérito. Ouço o ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto. Eminente presidente, senhores julgadores, esse caso é interessante e na sessão de quinta-feira há um caso assemelhado também interessante que diz respeito à prestação de contas do partido que era presidido pelo Dr. Levi Fidelix, recentemente falecido, né? E lá é verdade que são contas do partido político, mas o embargante teria direito próprio a discutir a questão, porque eventualmente poderia ser regressivamente responsabilizado por alguma conduta e eventualmente seus herdeiros poderiam ter de responder no limite dos seus quinhões. Nesse caso específico, como fez bem transparecer o eminente ministro Edson Fachin com o brilho costumeiro, são contas do candidato. Né? E Sua Excelência propõe, então, a extinção do feito sem julgamento de mérito. O pedido de vista, eminente presidente, foi motivado porque eu tinha localizado, no momento desse julgamento no plenário virtual, um precedente da mesma eleição do ano de 2018,
é da lavra do eminente ministro Sérgio Banhos, né, em que sua excelência, também com bastante acerto, com o brilho costumeiro, teria propugnado o que eu entendi ser uma solução diversa, né? No item 7 da ementa, estaria o ministro Banho dizendo que o artigo 48, parágrafo 9º, inciso 6 da nossa resolução 23553, nas palavras do ministro Banho, é categórico quanto à transferência da responsabilidade pela prestação de contas ao administrador financeiro ou, na sua ausência, a respectiva direção partidária, no caso de falecimento de candidato que tenha realizado campanha eleitoral. E o que é mais interessante é que esse acórdão foi tomado por maioria mínima de votos. O eminente ministro Fachin, sempre coerente, teria integrado a corrente vencida ao lado dos eminentes ministros Alexandre de Moraes e Mauro Campbell Marques, ao passo que teria formado a corrente vencedora o ministro Banhos, então relator, Vossa Excelência, eminente presidente, o ministro Luiz Felipe Salomão e eu mesmo. Então, diante dessa, do que me pareceu uma divergência de posicionamento entre duas decisões da mesma eleição, é que eu pedi destaque e diante das ponderações sempre certeiras do ministro Fachin, notável civilista, eu confesso mesmo a dúvida diante da hipótese concreta, né? Porque sua excelência faz alusão justamente ao fato de que não estaria perfectibilizada sequer a condenação que poderia eventualmente ser transferida aos herdeiros, né? Então, em linha de princípio, ao pedir destaque, eu estaria acompanhando, em atenção ao princípio da colegialidade, o voto proferido pelo eminente ministro Sérgio Banhos no recurso especial, no agravo regimental, no recurso especial 0603-524-57, que o tribunal, por maioria, teria perfilhado essa tese na mesma eleição de que a responsabilidade pela prestação de contas do candidato falecido seria transferível ao administrador financeiro ou, na sua ausência, à respectiva direção partidária. É como encaminho esse voto em preliminar, presidente, mas eu fico também na expectativa de que os votos vindouros possam me retirar dessa posição inicial. É como voto em preliminar, presidente. Obrigado, ministro Tarcísio. Como vota o ministro Alexandre de Moraes? Presidente, eu inicio exatamente por uma observação importante que foi feita pelo eminente ministro Edson Fachin, que, a meu ver, afasta o precedente citado pelo eminente ministro Tarcísio Vieira. O ministro Edson Fachin bem salientou que não se trata aqui da discussão da responsabilidade da prestação de contas. As contas foram prestadas, foram aprovadas com ressalva e houve a imposição de uma sanção. Se trata de uma sanção. Não se está aqui, a meu ver, discutindo... Essa questão já se encerrou. A prestação de contas. Está a se discutir se eles têm responsabilidade subsidiária na imposição de uma sanção, mas que uma sanção, e aí me parece o segundo ponto importantíssimo salientado pelo eminente ministro Edson Fachin, uma sanção ainda não transitada em julgado, uma sanção que poderia ainda ser revertida. Não se trata aqui de uma sanção pecuniária em que haveria a imutabilidade e, consequentemente, a responsabilidade patrimonial, inclusive, vamos dizer, dos herdeiros. Mas aqui é uma sanção que ainda estava sendo discutida e, obviamente, com o falecimento do eminente professor Luiz Flávio Gomes, a qual eu tive a grande honra de ser amigo, de privar da sua amizade, demos aula há mais de 12 anos juntos. Com o seu falecimento, ele não tem possibilidade de ir até o final da discussão sobre uma sanção que lhe foi imposta. Também, como salientado pelo ministro Edson Fachin, aqui atrapalhando ou
diminuindo ou até impossibilitando o contraditório em ampla defesa. Com essas considerações, presidente, acompanho integralmente o eminente ministro Edson. Presidente, esse caso ele tem algumas peculiaridades, né? Porque uma parte já transitou em julgado, uma parte da condenação, que é a devolução para os cofres públicos. E a outra, segundo apurou-se aqui, é uma questão que, a teor da resolução nossa, invocada no precedente que mencionou o ministro Tarcísio, a substituição seria pelo administrador financeiro ou, na sua ausência, o próprio partido, que no caso aqui vem a ser o beneficiário da imposição da devolução do valor, que foi justamente a única parte objeto do recurso. Então, diante dessa aparente confusão aí, presidente, e que pode sim haver uma distinção em relação ao precedente que invocou o ministro Tarcísio, eu vou pedir licença aos colegas, e também até pelo adiantado da hora, para pedir vista nesse caso, para poder examinar essa circunstância. Talvez ela tenha relevância para se chegar a uma conclusão igual ao do relator, porém com fundamento diferente. Mas eu preciso analisar essa parte com um pouquinho mais devagar. Eu vou pedir vista, presidente. Ok. Pede vista, então. Só uma observação adicional também, considerando que bem provavelmente eu não vou, muito provavelmente eu não vou participar da continuidade do julgamento. Eu estava relendo o acórdão aqui da lavra do ministro Banhos. O debate foi muito interessante, foi 4-3, como eu disse anteriormente. Aqui diz assim, as obrigações não devidamente constituídas são inábeis a afastarem, a afetarem a universalidade patrimonial fruto da sucessão, justamente em razão da impossibilidade do seu responsável exercer o direito de defesa, fecho aspas. Né? Então, me parece assim, na primeira impressão, que os casos realmente estariam em testilha. E é só por isso que eu pedi destaque e faço essa observação. E se Vossa Excelência permitir, eminente ministro presidente, eu até, para não dificultar o posterior andamento dos trabalhos, eu até retiraria o voto que proferi e deixaria a corte extremamente livre e à vontade para decidir como entender de direito no momento próprio. Era isso, presidente. Ministro Tarcísio, eu preciso dizer que a minha percepção, agora com o pedido de vista do ministro Salomão, eu vou revisitar, mas a minha percepção é que efetivamente estávamos diante de um caso idêntico e, portanto, relativo à mesma eleição. Eu não acho que Vossa Excelência possa retirar ou deva retirar o voto, porque senão vamos ficar sem relatoria, teria que redistribuir. De modo que está manifestado o voto, Vossa Excelência só não vai poder participar do debate. Mas acho que Vossa Excelência lançou o voto que lhe parece correto e é o que está valendo. Tá bem. De ficar depois relator de redator, eventualmente, né, de um debate do qual não terei participado in toto. Mas se Vossa Excelência entende ser melhor assim, eu adiro à proposição, mantenho então o entendimento, peço vênia ao eminente relator para aplicar o entendimento para a mesma eleição do acordo mencionado da lavra do eminente ministro Sérgio Banhos. Então, proclamo o resultado provisório, iniciado o julgamento, o relator negou o provimento ao agravo interno para manter a decisão monocrática de extinção do processo, sem resolução de mérito, sendo acompanhado pelo ministro Alexandre de Moraes. O ministro Tarcísio Vieira divergiu para dar provimento ao agravo interno e determinar
o prosseguimento do feito. Pediu vista ao ministro Luiz Felipe Salomão. Aguardam os demais. Chamo a julgamento, para encerrar a nossa sessão, a lista número 1 da relatoria do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, com um único processo, já previamente divulgada a decisão de sua excelência pela internet, em que o ministro Tarcísio nega provimento ao agravo regimental. Indago dos eminentes colegas se há divergência. Não havendo divergência, decisão unânime. Chamo a julgamento a lista número 2 do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, com 4 processos em que sua excelência não conhece dos embargos, assenta o seu caráter protelatório e aplica multa. Indago dos eminentes colegas se há divergência. Decisão unânime. Chamo para julgamento a lista número 3 do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, com um único processo em que sua excelência conhece do conflito negativo para fixar a competência do juízo da 65ª Zona Eleitoral de Manaus, no Amazonas, determinando a imediata comunicação do resultado desse julgamento ao juízo suscitantes e suscitado para o prosseguimento do feito. A divergência? Decisão unânime. Desejar uma boa noite. Sem som, presidente. Só... Ficou sem som, Vossa Excelência ficou sem som. E agora me ouve, ministro Mauro? Agora sim. Então, encerramos a nossa pauta, agradecendo a presença de todos os ministros e do nosso vice-procurador-geral eleitoral e desejando uma boa noite a todos. Declaro encerrada a sessão.